A concessionária Aeroportos Brasil divulgou hoje a ampliação da capacidade de pousos e decolagens, nova iluminação e terminal de ônibus no aeroporto de Viracopos. Os 3 quilômetros de acesso ao aeroporto ganharam iluminação de LED. Além disso, o trecho que faz parte do sítio aeroportuário passa a se chamar Avenida José Angarten. A escolha foi feita pela concessionária, uma homenagem a um tropeiro que na década de 30 doou parte das terras para a construção do aeroporto. Também passa a funcionar um novo terminal de ônibus. 9 baias foram construídas em parte do estacionamento. O local vai servir aos fretados e às 3 linhas urbanas. Com a redução das vagas, um novo bolsão de estacionamento deve passar a funcionar. Nós perdemos aqui aproximadamente 50 vagas, mas estamos entregando hoje um estacionamento com mais 600 vagas. Além disso, nós estamos com as obras a todo vapor para que daqui a 11 meses, em 11 de maio de 2014, a gente venha entregar mais um edifício garagem com 4 mil vagas situado em frente ao terminal de passageiros de Viracopos. Mudanças necessárias para atender os usuários. Só neste primeiro semestre foram 3 milhões e 800 mil passageiros, número 7% maior em relação ao mesmo período de 2012. Também foram feitas ampliações nos pátios de aeronaves turbo-hélices. No momento em que fecha Guarulhos, que fecha Congonhas, em que as aeronaves são destinadas para cá, nós volta e meia estamos sofrendo com falta de pátio. O que nós queremos dizer é que até maio do ano que vem, nós devemos oferecer mais 400 mil metros quadrados de pátio e oferecendo mais 35 novas posições, ou seja, nós vamos praticamente indo de 35 para 70 posições de aeronaves em Viracopos, resolvendo um problema que hoje tem causado aí sofrimento a tanta gente quando as aeronaves são redirecionadas para cá. A nebulosidade estará elevada nesta sexta-feira em boa parte da região de Campinas. Por isso, no período da manhã, podem ocorrer pancadas de chuva em alguns pontos. À tarde, o tempo abre um pouco e o sol pode aparecer entre nuvens. As temperaturas tendem a aumentar ao longo do dia. Em Águas da Prata, a mínima é de 11 graus amanhã. Em Campinas, de 15. Em Rio das Pedras, de 16. Já em Rafar, de 18 graus. Em instantes, Justiça do Trabalho promove encontro em Paulínia que discute a atual situação dos empregados domésticos. Música.